Salve galera, beleza? Eu sou o Alex e hoje estamos aqui para mais um episódio da nossa série de Naruto Guerra 3. Quem gosta tem que deixar muito like, porque o like é importante, tá? Vamos lá então, gente, mais um episódio de caça a bijus, entendeu? Como vocês sabem, na série inteira eu já fui atrás da biju de uma cauda, já fui atrás da biju de 7 caudas e hoje a gente vai atrás de uma coordenada que me passaram lá no meu Discord de novo, que é provavelmente a biju de 8 caudas, tá? Acho que é Gilk, esqueci o nome dela, Hashibi, eu não sei o nome certo, mas é a biju do Killer Bee. Ele é o Jinchuriki dela, tá? O negócio é o seguinte, se a gente conseguir capturar o poder dessa biju, já vai ser mais 2 chakras que a gente vai ter de biju. Igualmente, eu tenho aqui o da biju de uma cauda. E se a gente conseguir agora o da 8 caudas, a gente vai ficar um pouco mais forte, entendeu? E pra você que não acompanhou o episódio, clica no card que é muito importante. A gente conseguiu pegar um poder. Mas o poder, eu vou mostrar só a primeira parte pra vocês. Olha aqui, tá olhando aqui no meu olho. Olha no meu olho, tá vendo aqui, ó. Pshu. Poder. Ih, não tá ativando. Por que não tá ativando? Não tá ativando meu karma. Aqui, tira, ufa. Nossa, vou mostrar não, tem que mostrar depois, é surpresa. Mas ó, psh, a gente conseguiu aqui, ó, o poder nosso karma da destruição. Que karma de destruição? É marca da maldição. Que eu tô arrumando, velho. Mas é o seguinte, com essa marca da maldição, eu acabei descobrindo que eu consigo voar com esse poder. Então, imagina, eu vou juntar esse poder que eu consigo voar com esse aqui, que ele me dá velocidade, defesa e força por um certo tempo, com o meu modo sem nin, meu Byakugan e mais algum chakra que eu vou conseguir mais pra frente dominar das bijus. Imagina o poder que a gente vai arrumar. Vai ser um poder imenso, fechou? Então, meus queridos, todo mundo já sabe como é que funciona. Vai no canal de todo mundo e me traguem informações, que é isso que eu preciso pra agora. Porque a Akatsuki começou a fazer o seu trabalho. A gente já se organizou aqui de novo, porque eu acho que hoje ainda a gente vai recrutar novos membros. Eu não sei, eu tava conversando com os moleques aí, eu fiquei um pouco fora. Então, tudo que tiver aqui pra mim vai ser novidades. O que eu tô sabendo mesmo é o que vocês comentam. Eu vi que vocês comentaram que o Cole convidou o Johnny e o Static pra Akatsuki. Então é isso que eu sei até agora, entendeu? Vou ter que ouvir o que o Cole tem pra me dizer pra mim começar a ficar atualizado. Mas continue comentando pra mim, que com o comentário de vocês eu vou sabendo um pouco mais da série, tá? Olha, pelo visto chegaram! Meu Deus do céu! E aí? As prendadas chegaram. É impressão minha ou eles estão com a roupa da Akatsuki já? Mas foi a ordem que eu dei pra eles, tá ligado? Eu falei pra eles, juntem, peguem as roupas da Akatsuki, que veio até nós, para mostrar que vocês realmente querem entrar. Tô impressionado com o Johnny. O Johnny tava fazendo um nariz doce. Oi, falar não, ele tava se fazendo, cu. Oi, cheguei. É, Johnny. Nossa, gente, você tava fazendo mó drama. Aceitou, graças a Deus. Não quero mais Akatsuki, não. Aqui. Não, então, vocês sabem que eu aceitei assim mais pelo comentário do público, né? Fazendo drama de novo. Ô, Cole, aproveitando que tá todo mundo aqui, eu queria mostrar pra vocês o poder que eu acho muito roubado. Cadê você? Olha isso aqui, Cole. Olha a marca. Ah, Alex, sim. Vai me dizer que você é boa. Mentira! Mentira! Eu consigo voar com ela. Oxi! E ela me dá força 2, Cole. E aí eu mudo com o meu. Eu junto com o meu modo sem nin. E aí eu multiplico a força pra 6, eu acho. Eu acho que é esse mesmo. Eu vou despertar meu novo modo também da marca da maldição. Desvia o recalque. Meu querido, quem pegou a marca da maldição primeiro fui eu, né? Você que viu o recalque seu aqui, ó. Desviei do seu. Muito bem. Vocês sabem, né, que tipo a Kat, que nós somos um grupo, não podemos assim estar brigando, entendeu? Temos que ficar juntos e juntos sempre. Então, o que, que vai acontecer? O que, que vocês acham que a gente precisa fazer pra demonstrar poder? Matar o Gabriel! Ah, o Gabriel é o cocôzão. Ah, tem que matar. Tem que ser algo bom. Ele tá meio fraco, falar real mesmo. Apesar de que o Gabriel, eu acho que ele não tá fraco, não. Ele tem um karma, gente. O karma não deixa ninguém fraco, não. Mas é só ele forte no time dele e o resto é tudo fraco. Não, ó, o Cyrus, 2 tapas. O Rig, 1 tapa e meio. O Eduardo, se você espirrar, 2 ele morre. 2 tapas também, então. Se espirra, ele morre. O Z, você respira a frente, morreu. Coitado do Z. Coitado nesse naipe. É o seguinte, a partir desse momento, a Akatsuki é um por todos e todos por um. Ok? Então, tipo, se alguém vier atacar vocês, vocês avisam que a gente vai preparar a emboscada e vão regaçar. Vai todo mundo junto em um só, entendeu? Ai, deixa eu botar no server, já vai matando, já vai louco. Sim, já faz estrago, imagina. Imagina todos, meu Deus. Exato. Já pega, já junta. Então, é isso, tá? Ó, o nosso objetivo atualmente, que eu preciso que vocês façam, que eu acho que vai ser bom até pra vocês, é cada um pegar uma biju pra vocês se tornarem Jinchuriki. Porque daí, então, mano, além do poder que vocês já têm, vocês vão ganhar outro poder, entendeu? Então, perfeito. Eu quero pegar de 4 caudas. Ah, Cole, ó, aproveitando, Cole, os inscritos comentaram muito pra mim que eles estavam fazendo complô pra alguma coisa aí. Pra cada um ficar em uma aldeia, pra casa, alguém de nós vai lá, eles matam, tem que ficar esperto com isso. Pra gente não andar sozinho, mas...
É, não sei se vai ser tão eficiente, porque se a gente for junto na aldeia e eles estiverem lá sozinhos, acabou, né? Então. Mas fica esperto, né? Tá, então, Static, você realmente abandona a sua aldeia da Neva, porque você era de lá, né? Você vai ter que abandonar ela. Abandonei, fi. É, e já não, não sei se você sabe, mas quando eu conseguir meu poder supremo, eu vou destruir tudo. Não vai sobrar nada. Já abandonei, já, fi. Relaxa. Ah, então tá tranquilo. Meu Deus do céu. Então, Alexei agora tá apelando, que Alexei voa. O Johnny vai ficar também, porque eu sei que o Johnny tem a marca da maldição. O Johnny também tem. Peraí, peraí, calma aí, calma aí. Falta você, Static. Cadê essa espadona? A minha espadona tá aqui. Coloca na mão, coloca na mão. Espadona, não. Espadinha. Cadê? Mas ela dá mais dano que a sua, então fica tranquilo. Ô, Johnny, você vai fazer um bife? Tem um negócio pra você cortar e um negócio pra martelar o bife. Eu tô querendo cortar aqui. Tipo, vai cortar o bucho dele. O bucho do Eduardo aí. Ah, então se prepara, filho, que vai precisar de uma lâmina, tipo, a Gumbai. Lâmina de vibrando isso aí pra quebrar aquele negócio lá, filho. Essa é a sua espada estática. Eu fiquei sabendo que essa espada dá 300 de dano, é verdade? É verdade. Se ele falou, tá falado. Ainda bem que ele falou pra gente, né, mano? Ainda bem que ele falou. Mas tá. Então, gente, esse aqui é o nosso objetivo, tá bom? E, Johnny, para de fazer drama, tá? Porque você sabe que a casa... Eu fiz drama aqui. Fez drama. Nossa, fez drama. Fez muito drama. E o pior, Cole, que os inscritos acreditaram. Fez drama. Vai embora. Eita, a casa que já tá brigando. É que nem a casa do anime mesmo, tá ligado? Os caras tretando. É, filho, é igualzinho. Desse jeito. Então, ó. É isso, cada um pensa aí em uma biju que vocês querem. Eu quero a 9 caudas, porque eu quero estar bolado, destruidor. Eu acho que eu quero ser o da 8 caudas. A minha 7. Eu quero ser o da 1 cauda. Troca 4. Fechou, então cada um quer uma aqui diferente. É isso, mano, a gente vai ter que ir atrás. Vocês procuram, porque, tipo assim, a gente não precisa juntar, porque não vai ter como fazer Rikudou, porque até onde eu sei, mano, acho que já tem pessoas aí já capturando biju e tal. Então, pra virar Rikudou vai ser um problema, e não precisamos de Rikudou, uma vez que eu sou o cara que tem aqui, né, um Otsutsuki me controlando. Não me controlando. Prazer, Otsutsuki. Até parece, né, Alexinho? Coloque-se no seu lugar de humano perante a minha. Então é isso, meus queridos. Então, ó, eu sei que geral aqui tá forte. Eu já tive uma briga aqui com o Static já algumas vezes. Eu vi que ele tá até que forte. Johnny fez um massacre. Noah também. Então, pelos poderes que ele tem, imagino que ele esteja forte. E Alexei, né, não precisa nem falar. Apelão, Yuga e tal, meu Deus. Vou e bate, então ele vai bater, dar um tapa, tirar o chakra e voar. Vai lá, dar um tapa, tira o chakra e voar. Assim, o negócio vai ficar louco. Segura, você vai ver, vou começar agora. Tá, então é isso, meus queridos. Que Static? Caiu. Não. Beleza, então. Ô, Cole, você tá me olhando aqui? Ah, tô olhando você. Os olhos. Tá. Ah, não tem nada. Tá parecendo que você não dorme faz 5 anos. Ele só tem que dar uma Ai, muito bom. Então vamos lá, objetivos? Montei os técnicos. Agora sim. Tá, beleza. Alex, você tem um problema. Você pode ser quicado por fly, viu? Se você usar isso aí. Posso não, eu já testei várias vezes, ó. Não posso não. Tem que ver isso aí. Olha como é que fica meu olho com o modo sem ninho, o Byakugan. Só tô vendo o Byakugan. Olha o Johnny ali. Caraca, que é isso? Marca? Ele tem o Sharingan do Itachi? Ele tem o Sharingan... Nossa, ele usou tudo de uma vez! Ó, ele usou Marca da Maldição, ele usou o modo Senin e ainda o Sharingan. Exatamente. Aqui, com o Sharingan. Olha aqui, eu fico muito forte, muito rápido, Cole. Eu nem tô correndo Naruto C aqui, você tem noção. Ó, mano, eu fico muito rápido, velho. Pelo amor de Deus. É, eu acho que não precisa nem palavras pra mostrar que a gente tá forte. Eu tenho regeneração 4, Cole. Nossa, regen. Ah, eu não preciso de regen porque eu tenho resistência, né? Nem chega a tirar. Eu também tenho resistência. Mas é isso, então, ó. Cada um vai pra ir pro seu devido canto, tá, galera? Então essa é a nossa missão. Vamos procurar as bijus. Pelo menos se vocês não forem matá-las, se não der pra matá-las, pegá-las, entendeu? Marque a localização, porque depois a gente vai junto e... Nossa regaça, senhora, com o olho voando, meu Deus. É muito... Então tá. Então, vai. Vamos lá, vamos gente. Falou aí. Como é que faltou a música? Tchau! Vamos lá então, galera. Agora que a Akatsuki foi realmente preparada, reunida e concluída, agora temos aqui os nossos 5 membros que vai destruir todo mundo que entra na nossa frente, tá? E como eu falei pra vocês no início do vídeo, o nosso objetivo hoje é ir atrás da biju de 8 caudas pra tentar matar e ver o poder dela, tá? Caso eu consiga o chakra, eu vou, meio que consigo, e aí eu transfiro pro Johnny, porque a biju que eu quero realmente, que eu quero me transformar, é aquela Chomei, acho que é o nome dela mesmo, é Chomei, porque é uma biju que nunca ninguém usa, é uma biju que sempre fica descartada, e eu concordo com vocês, ela tem um poder extremamente top, então vamos testar aí, vamos ver o que essa biju é capaz de fazer. É bom que vai ser um teste pra gente, entendeu? Pra gente ver se realmente vai valer a pena ter essa biju. E aí, a gente vai ficar um pouco mais forte tendo esse poder imenso nas nossas mãos.
Tá, galera, estamos chegando aqui então no nosso objetivo. Se eu não me engano, o Killer Bee está exatamente aqui na frente. Vamos ver qual é a missão dele, se realmente ele vai levar a gente direto pra Biju de 8 caudas. Eu acho que sim, né, mano? Olha lá. Bakayaru, Koyoharu, quero que lute comigo. Se conseguir me vencer, te darei o poder da minha Biju. Exatamente. Sim, meu querido. A Biju, eu marquei aqui o waypoint, ela estava aqui na frente. Então agora chegou a hora, rapaziada. Só tem um pequeno porém. Um pequeno porém, eu acho que tem mais de uma pessoa lutando com o Biju. Então todo mundo tá ligado, quando luta com o Biju, o servidor larga. É isso, é um pequeno problema que a gente tem aqui. Mas infelizmente é o que dá pra fazer. Cadê? A Biju tava por aqui, se eu não me engano, hein. Tava por aqui, ó. É, galera, pelo menos voltou. Voltou, tá tranquilo. Vamos lá ver aqui se o Hatib tá aqui, mano. O Hatib, pra quem não conhece, é a Biju de 8 caudas. Que o Jinchuriki que tem ela é o Killer Bee. Eu acho que é bem difícil ninguém conhecer, pelo pessoal não conhecer, pra quem assiste Naruto. Vamos ver se ela é muito forte. Ela tem o quê? 150 mil de vida. O único ruim é que ela é realmente grande. Então pra gente acertar ela certinho... Eita, o que, que foi isso, mano? Tem alguém tacando coisa aqui em mim. Não, não foi ninguém não. Vem cá. Eu vou usar o Shidori Nagashi nela. Vamos ver se dá dano. Mano, nem meu Shidori Nagashi tá dando nela. Eita, bexiga. Pera aí, deixa eu chegar um pouco mais perto. Toma na cara! Toma, trouxa! Toma! O pior que eu não tô conseguindo acertar nada de dano nela. Nem o dano. Nada que eu... Nossa, não dá. Não dá. O server tá muito lagado, gente. Eu acho que a nossa missão hoje foi por água abaixo. Missão, captura Biju. Já era. Deixa eu ver. Ah. Não, deslagou. Vamos voltar aqui nela aqui, então. Tem que acertar pelo menos um hit. Se eu acertar um hit nela, perfeito. Dá pra gente matar. Ixi, eu tô achando que eu tô bugado, hein, galera. De verdade. Tô achando que eu tô bugado, porque não tá dando pra matar nenhum NPC. Vou fazer um teste aqui, ó. Eu vou ali tentar bater algum NPC dessa aldeia. E aí, se não der, a gente vai ter que deixar pra outro vídeo. Pra gente ver. Na verdade, é isso mesmo. O problema tá na Biju. Não vai dar pra gente batalhar com ela hoje. Rapaz. É isso. Vamos deixar para um próximo vídeo, tá? Que a gente batalha com a Biju certinho, porque agora, realmente, o servidor tá lagando demais quando a gente tenta batalhar com o Biju. Já que eu não vou conseguir fazer o objetivo que eu queria fazer hoje, eu vou aproveitar esse tempo que eu tenho e vou lá na aldeia da chuva. Porque o pessoal comentou muito pra mim que o Toby, ele dá exatos 9 mil de TP. 9 mil! É muita coisa. Muita coisa mesmo. Então, se a gente ficar um pouquinho de tempo farmando lá, eu vou conseguir finalmente deixar o meu SPI no máximo e vou upar o meu Taijutsu também no máximo, que é uma coisa, aliás, que vocês estão me pedindo muito, entendeu? Então tá aqui, ó. Tô nessa direção. Eu vou tentar chegar lá rapidão, mano, sem dar corte nenhum. Tá quase perto aqui do Toby, vamos chegar lá então pra gente fazer esse teste aí que eu falei pra vocês, tá? Eu vou testar se realmente ele dá 9 mil de TP, vai ser onde eu vou começar a matar pra pegar as coisas, entendeu? Isso aqui é o quê? Missão aqui B? O que acontece quando eu mato ele? Ele dá TP? Ah, não, ele deve dropar algum jutsu, não vale a pena não. O Akashi deve ser NPC de jutsu. Então vamos pra cá aqui, ó. O Tobis ali na frente, vai ser ele mesmo que eu vou ter que matar. Ó, já que a gente não vai upar muito a nossa força por agora, eu vou tentar upar mais o meu SPI, pra mim não perder tanto chakra, igual eu tô perdendo atualmente. Porque toda hora eu tendo que comer, por causa do meu chakra. Então eu vou upar meu SPI no máximo. Na verdade, eu vou upar meu Taijutsu antes. Que é uma coisa que o pessoal tá me pedindo faz muito, muito tempo mesmo. Então tá, tô aqui agora com 37 mil de TP, que é o TP diário, que a gente consegue todo dia. E o TP que eu deixei de usar no último vídeo. E vamos ver agora quanto que vai dar o Toby. 37 mil, não se esqueça, vamos fazer a conta certinha aqui pra não bugar o negócio. Vou deixar a bolinha aqui na minha mão. Cadê? Ele spawna aqui mesmo, né? Nossa, só que tá demorando pra spawnar, hein? Aqui, foi. Vamos ver. Oh, eu nem peguei a quest dele, boa, boa, garoto, joga muito, melhor de todos. Isso é zica, cara. Ó, e eu tô dando 1000 e pouquinho de dano. Às vezes buga, às vezes não, olha lá. É relativo o dano que eu tô dando. Não tem nenhuma coisa certa assim. Eu tô achando de verdade que o meu modo CN tá bugando, gente. Porque era pra dar mais dano do que eu tô dando agora. Eu acho que ele tá bugando de verdade. Deixa eu fazer o seguinte. Eu vou desabilitar aqui o F. Vou esperar o Toby aparecer pra gente já pegar. Será que tem alguém aqui perto no dia da chuva? Não, eu acho que não vai ter, não. Beleza, peguei. Eu tava com 47. Ele dá 6 mil de TP. 6 milão de TP. O Sasori dá 5. Eu vou falar real. Talvez valha a pena. Ele dá... Olha, ele tem 13 mil de vida. A Hinata, ela tem 10 e ela dá 3. Vale a pena se não farmar no Toby. Vale a pena. Eu vou pegar aqui então. Eu vou gastar um cardinho aqui no MND. E vou comprar Taijutsu pra gente aumentar um pouco mais aqui o nosso dano. Olha lá. 600 de dano, filho. Aumentou muito, muita coisa mesmo. Vou ter que matar ele mais uma vez aqui, ó. Pra gente upar mais, pegar mais um pouquinho de TP. Vamos lá. Bom que agora eu vou aumentar mais. Nossa, vai dar muito dano, filho. Olha lá.
Agora o mil aumentou certinho mesmo. Agora não tá nem bugado mais. Tá dando mais de 1000 de dano toda hora que eu hito ele. Fechou. Com mais 6000 de TP, já pego. Eu acho que eu consigo deixar o meu Taijutsu no nível máximo. E aproveita, gente. Comenta pra mim quais tipos de coisas eu devo upar pra mim conseguir aumentar mais ainda o meu dano, tá? Sem ser aqui o STR, porque eu sei que o STR aumenta o dano. Mas, fora dele, o que eu posso colocar pra aumentar mais o meu dano? Comenta pra mim saber, porque eu não sei ainda. Eu acho que meditação é bom mesmo. Eu vou ter que dar uma olhadinha depois. Peguei aqui. Vou comprar, então, mais um nível de Taijutsu. 1, 2. Foi pra quantos dano? 666. Dá pra gente ir pra mais. Dá pra gente ir pra mais. Dá pra gente ir pra mais. Vamos lá. Eu quero chegar ao meu nível nos mil de dano. Na forma base. Sem precisar usar o Byakugan nem nada. Porque eu acho que com o Byakugan eu já tô chegando aí nos 1000 de dano. Entendeu? Deixa eu ver, ó. Tô com o Byakugan ativado. Dá quantos? 905. 905. Mais um pouquinho eu chego nos 1000. Falta muito pouco. E aí eu vou conseguir na forma base, sem o com o Byakugan, dá 1000 de dano. Isso é bom, isso é muito bom. Vamos lá então, matar o Tobe aqui mais uma vez. Deixa eu pegar aqui você, deixar você aqui pra não atrapalhar a minha coisa aqui na série. Vem cá, Tobe, me desce o TP. E agora a missão sua mais uma vez. Eu vou prender ele aqui no canto, pra ele não descer, porque eu não perco tanto tempo. Eu já mato rapidão, ó. E aí já foi, filho, já foi. Já foi, já era. Seria bom se ele dropasse dinheiro, né? Porque a gente ia farmar dinheiro pra comprar bolinho e comida e matar e ganhar TP ao mesmo tempo. Muito bom, muito bom. Vamos ver então. Deixa eu ver. Aqui, 11000, né? Eu vou precisar. Ah, eu gastei sem querer nesse pay. Não era pra ter gasto. Ferrou. Ferrou. Eita, o que tá acontecendo ali no chão? Ó, os caras tão brigando ali, fi. É, vai. Tá, pega. Os caras tão brigando ali. Quando eu tô upando aqui de boa. Ok, Taijutsu 9. Quanto de dano que eu tô dando? 700 na forma base. Falta pouco, gente. Falta muito pouco. Eu sinto que falta. Sabe quando você sente que falta muito pouco pra conseguir seu objetivo? É isso que eu tô achando. Se eu conseguir upar mais uma vez o meu Taijutsu e começar a deixar o meu CPI alto, eu acho que só quem vai conseguir me matar na série é o Cole e o Gabriel, pelo fato do karma. Muitas pessoas estão falando que ah, a Johnny tá fraca, não sei o quê, mas eu acho que mesmo ele estando tão forte assim, eu consigo matar. Porque eu sou Ryuga, e Ryuga tira o chakra, tá? Então vamos lá. Peguei 6000 de TP, vamos pegar a missão de novo. E vou matar o Tobe mais uma vez. O foco agora é deixar pelo menos o nosso chakra não descer. Depois o nosso dano tá grande. Nosso chakra não vai descer mais. Ou eu preciso comprar lâmina, rapaziada. Preciso comprar lâmina pra gente ficar um pouco mais forte. Porque, ó, toda vez que eu batalho com NPC, minha vida desce muito. Eu fico gastando pão. E o pão demora muito pra gente ir de volta. Então eu acho que eu vou usar lâmina. Lâmina mesmo. Cadê uma coisa que deve me ajudar? Não, eu vou ter que esperar ele renascer de volta. Deixa eu pegar o TP. Foi. 12000. Nossa, vou ter que matar mais uma vez. Oh, o único ruim do Tobe é que ele tem muita vida. Não dá um TP tão absurdo assim. Comenta pra mim, gente. Qual NPC que tá valendo mais matar aqui na série que dá mais TP? Comenta pra mim que é importante. O Sasori, ele dá 5000 e tem 10000 de vida. Mas o Sasori, eu acho que ele dá o... que tem a marionete também. Eu não sei se o Sasori vale muito a pena. O negócio é... eu vou pedir pro cara que mexe com o servidor fazer o Tobe demorar menos pra spawnar. Porque o problema dele agora é... ele demora muito pra spawnar. E aí, depois que a gente arrumar isso aqui... dá pra gente ficar farmando ele de boa. Deixa eu ver. Porque esse aqui é o único que tá bugado. Ele demora muito pra spawnar. Os outros não. Deixa eu ver. Taijutsu tá normal. Eu vou gastar aqui então. Só assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. E upo. Taijutsu nível máximo. Quanto de dano que eu dou? 725 de dano com o meu Taijutsu. Fechou, meu querido. Conseguimos aqui o nosso objetivo que a gente tá querendo fazer há muito tempo. Que o pessoal de casa também tá me pedindo adoidado. Então agora falta só a gente pegar e conseguir mais TP pra deixar o nosso SPI no máximo, do máximo, do máximo que der. Vai ser isso aí mesmo, gente. Não tem como. Estratégia tá bolada, tá feita. Agora só falta a gente colocar em prática pra funcionar e ficarmos mais fortes que todo mundo. Fechou? Então é isso, galera. Esse vídeo vai chegar na final. Quem gostou e tá torcendo pra Akatsuki, já deixa muito like, inscreve no canal e também comenta, que é muito importante. Fechou? É isso então, gente. Eu vou nessa e fui!